Vem, Margot. Margot. Dá a patinha aqui, Margot. Margot, vem. Dá a patinha aqui, Margot. Vem, Margot. Dá a patinha aqui, Margot. Margot. Vem cá, vem, Margot. Margot, Margot. Margot, dá a patinha aqui, Margot. Margot. Dá a patinha aqui, Margot. Vem. Vem cá, vem, Margot. Margot, Margot. Não, Margot, nem ensina em mim não, Margot. Olha a bola aí, Margot. Margot. Né, Margot? Margot.